E aí, galera! Hoje, em mais um episódio de Reckless Souls, chegamos a um novo lugar. Lembra daquela névoa ali? Chega lá, chega lá. Fala, mostra, mostra aí, mostra aí. Mostra, mostra, mostra. Cadê a névoa? Essa névoa. Aquela névoa. Previously on Reckless Souls. Anteriormente em... Chega lá, chega lá. Anteriormente em... Almas... Almas des... Inconsequente. Almas inconsequentes. Isso. No jogo chamado As Almas do Demônio. Então a gente matou o Deus Dragão. Yep. Bendito deu um trabalho. Seja. Bendito seja. Quantas vezes a gente morreu pra você, cara? Acho que umas 3 ou 9? Umas 3 ou 9. Ah, é o Guardião do Fogo. Cara, esse gordinho. Gordinho do Fogo. Ele tá okay. Aí pra fazer a sua vida miserável. Ele parece aquele cara do Cowboy Bebop, lembra? Qual deles? Aquele cara que fica pulando e tal. Hum? É, fica pulando. É um gordinho num circo, num parque temático. Não é muito bem. Cowboy Bebop. Cowboy Bebop. É um inimigo, né? Não lembro desse cara. Tem não. Muitos... Bate pra defender com seu arco. Opa. Ai, meu Deus. Lobos, lobos, lobos. Muitos lobos. Cachorros. A gente pode ignorar os lobos. Eu não recomendo. Eles têm tipo duas vezes mais pés que você. Ou patas. É muito importante de pés. Isso, foge que é melhor. Pois é. What the fuck? Aff, não tomou nada de dano. Nossa senhora. Ah, não é possível. Opa! talvez. que foi isso? Opa! Desestoqueou. Pega. Mata ele, por favor. Ele dropa uma pedra boa. Aperta R2. Vamos tentar. R2. Nossa senhora. Falta pouco. Você vai tomar burdoada, não vai. Chunk Boots. Esse largato tem uma chance de dropar uma pura dessa. Tem muita gente aqui. E você precisa de duas dessas pra melhorar o seu escudo. O que aconteceu com aquele cara que falou que... Eu falei que ele vai fazer a sua vida miserável, olha o que ele vai fazer. Ah, então ele não é um gordinho normal, ele é tipo um gordinho pallet swap, malvado. Tipo assim, ainda esmagou um amiguinho. O único propósito dele é fazer a sua vida miserável. É o cão chupando manga. Trepado no pé de arface. É o... Nossa propaganda da Gradiente. Backstab. Perdeu. Tô ligado. A gente se volta. A gente tá com... É, com isso mesmo, mas não funcionou. Com o ring de... T-Frame. Oh! Não dá. Acho que eu tirei o T-Frame. Tirou não. Ó, o logo dele ali, ó. Ah, é. Tirou? Não tirou? Não. Tá com Fire Resistance também, é isso? Uhum. Fire Resistance, que é muito bom porque o cara tirou uma coisa de fogo em mim. Uou! Agora dá pra passar. Isso, vamos correr no corredor apertado com um monte de gente na minha cola. Vamos analisar bem a situação. Porque a gente tem que ir pra esquerda. É, aqui não dá muito certo. Você morreu. Agora vai morrer. Morreu. Escapou do ninja. Nossa! Ah! A gente é Tiff, da Dodge. Isso aí, pode se sentir completamente seguro agora. É. Não é como se... Nossa. Então. Tem uma mesa no seu caminho. O que você vai fazer com ela? Eu vou rolar em cima dela. Dá um backstab nessa mesa. Uma hit. Melhor. Dá. Será que dá? Não, não sei. Você pode tentar, hein? Será que? Ué! Será que vale? Não? Não, não vale. Não chega lá, relaxa. Certeza que tem uma pelota. Alguém consegue. Com fogo. Uhul! Bateu? Por que não morreu? Por que o Rezibel? Alguém morreu? Alguém morreu, ó. Tem um item no chão, hein? Alguém morreu. Olha, conseguiu matar os dois ninjinhas que estavam de tocar? Eu não acredito. Ah! Secret Strength. Uou! Não é muito rabo isso? Agora vai morrer. De facto. Mas
caras não viram todo lugar nenhum. Não acredito, cara. Os dois ninjinhas, de graça. Tem que, totalmente de grátis. Esse cara aqui também. De gra... Uhum. Vai. Vamos ver quem ganha. Sua rolagem ou a espada dele? Eu tô torcendo pra espada dele. Vai estar torcendo pra espada dele. É, mata melhor. Ele, pelo amor de Deus. Tão mais fácil. Tá bom. Não, pera aí, deixa eu tentar rolar por cima desse obstáculo. É que tem, tipo, tem uma certa de ganhos que você consegue passando reto, né? Quem tá te esperando ali, ó, presta atenção. É o gordinho, agora vai ter outro cutscene? Não. Vai ter cutscene. Vai ter bolts mesmo. Três dedos. Então a gente corre. Uou! Que você? Lembra dele? A gente chama ele. Um desses aí com uma lança no corredor que você tanto vai entrar uma vez. Uou! Nossa. Não tem nada Deixa aqui. Eu entrar nessa sala apertada aqui, onde todos podem me bater ao mesmo tempo. Não tem nada aqui. Onde que eu tenho que ir? Sei lá. Nossa. Ah, aqui tem um. Ah, nossa. Só três. Nessa fog parece ser mais seguro. Vai morrer. Agora já era. Deixa as costas vulneráveis. Ai! Eu queria dar um backstab. Quase metade da vida foi embora. Gordinho. Ignora os gordinhos, ignora os gordinhos. Ai! Eles não merecem morrer. Mata no peito a flecha. Só porque as escolhas de vida deles foram. Olha lá. Põe. Olha os bolts chegando agora. Um, dois. Só porque eles favoreceram o doce gosto. Duas comidas. Ao invés do. Ah! Da qualidade de vida. Onde que eu volto? No total, começo. Total começo de tudo. Lá no começo de tudo. Infelizmente, sim. É tudo bem, agora eu sei onde ir. Agora eu sei onde ir. Mas. Mas? Eu fui melhor isso? Não, a gente pode tentar fazer isso em co-op no próximo vídeo. Será? Eu acho melhor, assim, porque você vai morrer de novo, certeza, essa fase é comprida. É comprida? Pra caralho. É. Eu, tipo assim, você conseguiria chegar num atalho, assim, eu acho, se você fosse muito bem, resolvesse matar os inimigos. Até que eu fui bastante, né? No... Você tava usando cada inimigo, mínimo uma, duas Dark Moon Grass, tipo, você tava suqueando. Muito. Mas eu tava, eu quase cheguei longe. Mas é isso, amiguinhos. Próximo vídeo vocês vão ver a gente fazer isso juntos. É isso e aí. A próxima vez vai ser diferente, né? Porque com um amiguinho junto fica mais fácil. É isso aí. Isso aí. Até a próxima. Eu vou correr e o Leite vai falar, não, cara, não corre.